Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches, bienvenidos a una nueva transmisión de la primera feria virtual del libro La Victoria. En esta oportunidad estamos contando con la presencia desde Brasil con Dan Gómez, Fabiola Fabricia, Carol Costa, Vilma Yanis, Mauro Profeta, Nina Fernández, Renata Barcelos, quienes presentarán un homenaje a César Vallejo. Junto a ellos estará nuestra presentadora Yanis Savitz, quien también es embajadora cultural. Muchísimas gracias a todos por estar el día de hoy con nosotros. Adelante, por favor, Yamil. Sí. Muchas gracias a Feira del Libro del Perú, La Victoria, Bicentenario. Gratitud a Alan Muralha, César Salvaterra, pelo convite de todos os artistas brasileiros acá na Feira. Sou Jami Said, sou de Niterói, Rio de Janeiro, sou embaixadora e produtora cultural na Feira del Libro del Peru. Oi. Vou apresentar Sarau Florescenis, homenagem a César Vallejo. E vou iniciar aqui, falando em português, me liga, madre, sobre César Vallejo, né? Então, vou falar um pouquinho aqui sobre ele e após, né, os artistas também vão iniciar fazendo as suas apresentações. O César, ele é peruano, poeta, e está cunhado na moeda de 20 novos sóis. Ele dá nome, é um time de futebol, é o Clube Desportivo Universidade César Vallejo. E é lido nas escolas como poeta nacional no Peru. Em sua obra, Vallejo fez Miséria da Lógica, uniu mundos combinando referências do catolicismo a uma verve marxista, venerado por leitores de poesia nos países hispânicos, anda distante nas livrarias brasileiras. Até que dois escritores, o Gustavo Pacheco e Fabrício Corcelé, traduziram, lançaram aqui no Brasil, edição bilíngue pela editora 34. O livro sintetiza o eu lírico ambíguo de Vallejo, que buscou a metafísica na miséria. Né? Nascido em 1892, no vilarejo de Santiago de Chucum, no norte do Peru, Vallejo mudou-se para Paris ainda em 1923, a despeito do dandismo, emulado na fotografia estampada na capa do livro, que foi traduzido no Brasil, né? Um livro bilíngue, que até então não tinha muito sobre o César aqui no Brasil. Nunca foi um aristocrata, o César nunca foi um aristocrata, como suas roupas fazem parecer. Neto de mulheres indígenas, ele era mestiço e passou a vida na pobreza, tendo central da obra que ele construiu fora de seu país. Ele construiu grandes obras fora de seu país. Era o mais novo de 11 irmãos, criados numa família católica. Inicialmente, seus pais queriam que ele fosse padre. Daí as referências bíblicas em suas poesias. Vallejo tentou se formar em letras e medicina, mas teve que abandonar os cursos para trabalhar. Ele chegou a ser ajudante de caseiro em engenho de açúcar, antes de se tornar professor primário, em Trujillo e em Lima. Pouco depois, ele regressou-se a Trujillo, onde aconteceria um episódio central e obscuro que está em sua biografia. Isso eu vou falar aqui no decorrer da programação, sobre esse episódio que aconteceu com Vallejo. Antes de iniciar aqui com os autores, né, que estão aqui hoje participando, vamos falar sobre o homenageado, que é o César Vallejo, e também eles vão apresentar seus trabalhos, seu livro, sua poesia. O Dan está aí, se quiser apresentar sua música, que é muito importante também o poeta divulgar o seu trabalho, né? Mesmo quando tem homenageado, é uma importância muito grande. Eles, já que eles estão homenageando, também mostrar os seus trabalhos aqui no Brasil.
O poema de Valença que eu vou trazer hoje, ele é traduzido para o português, se chama Sermão sobre a Morte. E é assim. E afinal, passando logo ao domínio da morte, que atua em esquadrão prévio, colchete, parágrafo e chave, não grande edirese, edirese, para que a estante assíria, para que o púlpito cristão, a intensa bandeirola do móvel vândalo, ou menos ainda, estes druques do retiro, é para terminar amanhã em protótipo de alarde fálico, em diabetes e em branco urinol, em rosto geométrico e defunto. Que se fazem, mister, sermão e amêndoas que sobra literalmente batata e esse espectro fluvial onde arde o ouro e onde queima o preço da neve. É para isso que morremos tanto? Para só morrer? Temos que morrer a cada instante? E o parágrafo que escrevo? E o colchete deixa? Que árvore? Ao esquadrão em que falhou o meu casco? E a chave que dá em todas as portas? E a forense de Hérides, a mão? Minha batata e minha carne e minha contradição sobre os lençóis, sobre os lenços. Louco de mim, insensato, cavalíssimo de mim. Estante, sim, toda a vida. Púlpito, também, toda a morte. Sermão da barbárie, estes papéis. Esdrúxulo, retiro. Esta pelanca dessa corte, cogitabundo, aurífero, braçudo. Defenderei minha presa em dois momentos, com a voz e também com a laringe e do olfato físico com que oro e do instinto enquanto viva, devo dizê-lo, porque ao centro estou eu e à direita também estou eu e à esquerda de igual maneira. Vamos dar início aqui a nossa programação com esses poetas aqui maravilhosos que estão hoje aqui para fazer homenagem a César Vallejo. Vou começar com Carol Costa. Ela vai falar um pouco sobre o César e vai falar o poema Intensidade e Altura e também mostrar um pouco do seu trabalho. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui. Gratidão, Jami, pela oportunidade e aos organizadores também. Eu sou de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Sou escritora, poetisa. E eu vou falar um pouquinho do César Vallejo. Ele é um poeta, foi, né, um poeta vanguardista, considerado um dos maiores poetas hispano-americano do século XX. Como a Jami já disse, eu vou falar a poesia dele em português, intensidade e altura. Quero escrever, porém me sai espuma, quero dizer muitíssimo, e me atolo. Não há cifra falada que não seja suma, não há pirâmide escrita sem repolho. Quero escrever, porém me sinto puma, quero laurear-me, porém, me encebolo. Não há tosse falada que não chegue à bruma. Não há Deus, nem filho de Deus sem desenrolo. A minha obra chama Entre Palavras e Emoções, e eu vou falar um trechinho do texto chamado Maneiras. Onde houver escuridão, seja luz. Onde houver tristeza, traga alegria. Onde houver discórdia, traga paz. Não retribua com a mesma moeda. Seja mais família, mais amigo e mais amor. Gratidão, Jane. Obrigada, Carol, por sua participação, por sua linda participação. Vou dar continuidade aqui com a poetisa Vilma Janes, do Rio de Janeiro. Aí, dando um adendo aqui, Vilma, que eu esqueci de falar, a Carol Costa também tem um blog, também é poetisa. E dando continuação com a Vilma Janes aqui, que vai falar o poema Anéis Patilhados e também vai falar um pouco sobre o nosso homenageado.
boa noite a todos. Gratidão, Jane, pela oportunidade, a toda a equipe da feira maravilhosa aí que dá essa oportunidade para a gente. Eu vou falar um pouquinho, né? Eu pesquisei um pouquinho do César Valesca, um dos mais célebres e consagrado poeta latino-americano de todos os tempos, o peruano César Valesca. Tem uma de suas primeiras obras poéticas publicada em primorosa edição. Escrita ao longo da década de 1930, os 76 poemas que compõem Poemas Humanos só foram publicados anos após sua morte. E agora eu vou ler o poema Os Anéis Fatigados. A ânsia de voltar, de amar, de não ausentar-se, e a ânsia de morrer, combatido por duas águas unidas, que jamais hão de se estamasse. A ânsia de beijo enorme que amatilha a vida, que acaba na África de uma agonia ardente e suicida. A ânsia de não ter ânsias, Senhor, a ti aponto-te o dedo decida. A ânsia de não ter tido o coração. A primavera volta, volta e partirá. E Deus, curvado em tempo, repete-se e passa, passa, carregando a espinha dorsal do universo, quando em mim dói o sonho grafado num punhal, a ânsias de ficar plantado neste verso. E agora vou Maravilha. Maravilha. apresentar. Obrigada. Vou apresentar uma das minhas obras, Momentos da Alma em Poesia, e ler um pequeno poemazinho que se chama Talvez. Talvez um dia possa despir minha alma e dizer amei tantas e tantas vezes. Talvez um dia possa entender todas as perguntas sem respostas que fiz. Talvez hoje possa suspirar fundo e dormir totalmente em paz. Gratidão, obrigada. Gratidão, Vilma Jane, Vilma Jane, por sua participação aqui. Agora eu gostaria de apresentar a Fabíola Fabrícia, lá de Brasília, também é professora, poetisa, escritora, e ela vai falar o poema de Valesco, Altura e Pelos, né? Pode dar continuidade aí, Fabíola. Olá, boa noite a todos e a Boa todas. Eu sou noite. a Fabrícia, de Brasília, Brasil. Como já foi mencionado, né, a respeito de César Vallejo, né, a sua importância, né, que é considerado pela crítica especializada como o maior poeta peruano, eu trago aqui uma curiosidade do poeta César Vallejo, que também dá nome a um time de futebol, né, o Clube Desportivo Universidade César Vallejo. E nas escolas, como Jami já mencionou, ele é lido como poeta nacional. E agora eu vou recitar para vocês a poesia Altura e Pelos. Quem não tem seu vestido azul, quem não almoça e não pega o bonde, com seu cigarro contratado e sua dor de bolso, eu que tão só nasci, eu que tão só nasci. Quem não escreve uma carta, quem não fala de um assunto importantíssimo, morrendo de costume e chorando de ouvido. Eu que somente nasci. Eu que somente nasci. Quem não se chama Carlos ou qualquer outra coisa. Quem ao gato não diz gato, gato. Ai, eu que só nasci somente. Ai, eu que só nasci somente. Então, essa foi a poesia que eu escolhi para homenageá-lo e vou apresentar aqui uma das minhas obras, Escritos Morgados, e eu separei a poesia Zeppelin para partilhar com vocês. As folhas dançam com a chegada do outono. O vai e vindo das folhas secas ao vento fazem a trilha sonora do dia. Dentro do corpo pálido, ouço um grito rouco, coração morto, olhar torto. Sensações passageiras vão embora junto com as folhas secas. Obrigada. Obrigada, Fabíola, por sua participação, sua linda participação aqui, sempre aqui, colaborando conosco. Dando, é isso aí. Vamos dar continuidade aqui, espaço de fala para Nina Fernandes, também falar um pouco sobre César Vallejo. É, o poema que ela vai falar é Pedra Negra, Pedra Branca. E ela vai também falar um pouco sobre o poeta. Nina?
Olá, pessoal. Sou Nina Fernandes, sou escritora, colunista, sou brasileira e resido no Brasil, Rio de Janeiro, Copacabana. César Valéjo foi o maior poeta hispano-americano do século XX e o maior poeta peruano. Foi contista, romancista, dramaturgo e ensaísta. Seu poema Pedra Negra e Pedra Branca muito me emocionou, diz César Valéjo. Morrerei em Paris com um aguaceiro num dia que já tenho lembrança. Morrerei em Paris, daqui não saio, numa quinta-feira, como hoje, de outono. Quinta-feira será, pois hoje, quinta-feira, em que este versus proso. Dei os húmeros a pouca sorte, e nunca como hoje voltei, com todo o meu caminho, a ver-me só. Morreu César Valéjo. Espancava-no todos sem que eles lhe fizessem nada. Dava-lhe forte com um pau e forte com uma corda também. São testemunhas as quintas-feiras e os ossos húmeros, a solidão, os caminhos, a chuva. Agradeço a Jami Saide, a oportunidades, organizadores da feira, por essa. Mais uma vez está aqui na feira, né? Meu livro, Vida que Segue, simples assim. Uma trova. Nós tanto nos pertencemos, nosso amor vai tão além, que nós dois já nem sabemos qual de nós é mais de quem. Obrigada a todos. Muito obrigada, obrigada Nina. Vou dar continuidade aqui com um poeta também, músico, cantor, poeta, que é o Dan Gomes. Dan Gomes, ele também vai falar um pouco sobre o César e vai ler o poema Os Mensageiros Negros. Dan, a Boa palavra é sua. tarde, boa Boa noite. É um tarde. prazer enorme estar aqui com essas mulheres e poetas maravilhosas. Já me saí de mais uma vez, obrigado pela oportunidade. Aos organizadores da festa, minha gratidão por nos proporcionar esse momento muitíssimo agradável. Eu vou ler um poema de César, que ele é longo, mas eu fragmentei para que eu não tomasse o tempo também dos colegas. Ele diz o seguinte: São as quedas fundas dos Cristos da alma. De alguma fé adorável que o destino blasfema. Esses golpes sanguinolentos são as crepitações de algum pão que na porta do forno nos queima. Os Mensageiros Negros de César Valéjo. É muito bonito esse poema, mas ele é longo, eu trouxe só uma parte. Como a gente está muito degustando poesia, eu vou trazer uma música para a gente fazer uma variação. A canção autoral. Doce do melaço da cana, as pipas colorem o céu. O tempo que vale ouro é aquele que a abelha não voa fazendo mel. Estátua de flores regando o jardim. Vento futuro, veja o que trazes para mim. Um nicho de sonhos vagueia na estrada, tropeça no eco da minha risada, um quebra-cabeça sem luz, sossego na sombra da cruz. Um relampejo anuncia um trovão. Eu cato estrelas com os pés no chão, as trevas abraçando a luz. Sanguessuga sedenta de sol, ferrugem na isca do meu anzol. Na ponta da pedra, um girassol.
Um nicho de sonhos vagueia na estrada, tropeça no eco da minha risada, um quebra-cabeça sem luz. O cego da cruz, um relampejo anuncia o trovão. Eu cato estrelas com os pés no chão, as trevas abraçando a luz, sanguessuga sedenta de sol, ferrugem na isca do meu anzol, na ponta da pedra. Um girassol, ierende, ierea, bebebunde, irereia. Obrigada, Dão. Gratidão por trazer música hoje ao nosso sarau. Obrigado. Dá continuidade aqui com um amigo do nosso sarau também, que está com a gente sempre aqui, que é o Mauro Profeta. Ele também vai falar um pouco aqui sobre o nosso homenageado e vai apresentar o poema O Pão Nosso. Mauro? Boa tarde, Jami. Boa tarde a todos. Um grande abraço a todos os organizadores da Feira do Livro do Peru, de La Vitória. Agradeço imensamente, Jami, a você e a todos, a essa oportunidade de estar mais uma vez com vocês, né? Muito já foi dito sobre César Vallejo e eu não gostaria de me alongar muito, mas só queria falar um pouco dele, que a gente percebe muito a intensidade e da religiosidade dele nos versos que ele traduz em seus poemas. Então, eu escolhi um poema assim, que considerei assim, muito bonito, assim como uma preocupação humanística, em que ele mesmo se questiona, né, que se chama O Pão Nosso. Bebes o café da manhã, úmida terra de cemitério cheira sangue amado, cidade de inverno, a mordaz cruzada de uma carreta que arrastar parece uma emoção de jejum encadeada. Quisera se bater em todas as portas e perguntar por não sei quem, e logo ver os pobres e cheirando, chorando quietos, dar pedacinhos de pão fresco a todos, e saquear aos ricos seus vinhedos com as duas mãos santas que a um golpe de luz voaram desencravadas da cruz. Pestana matinal, não vos levanteis. O pão nosso de cada dia dá-nos, Senhor. Todos os meus ossos são alheios. Eu talvez os roubei. E vim a dar-me o que acaso esteve destinado para outro. E penso que se não houvesse nascido, outro pobre tomasse esse café. Eu sou um mau ladrão. Aonde irei? E nessa hora fria, em que a terra transcende ao pó humano e é tão triste, quisera eu bater em todas as portas e suplicar a não sei quem perdão e fazer-lhe pedacinhos de pão fresco aqui, no forno do meu coração. Que lindo. É muito lindo esse poema, né? E agora eu gostaria de trazer para vocês o meu livro, Alma na Lupa, um poema que se chama Alquimista. Quando a poesia em mim divaga, sou das duras realidades e da suavidade dos sonhos. Sou do silêncio das noites escuras e um sonhador sob a luz da lua. Sou de um dia azul de sol e da tensão das cinzentas nuvens. Sou do amor e da saudade, da presença e da distância.
da excitação e da aceitação. Sou da lágrima que rola sentida e do sorriso largo que encanta. Sou do ar, da terra e do mar. Sou do lume do fogo que arde e fantasias que incendeiam desejos. Sou a matéria e também sou a métrica e também sou a rima. Sou das verdades da grande verdade e dos perfumes que iludem sentidos. Sou o que minha alma legitima e transborda em generosidade. Sou colecionador de palavras, um mecenas de meus sentimentos, sou um caçador de belezas, um doador dos meus versos e um alquimista da poesia. Obrigado, Jane. Parabéns, Mauro. Obrigada aí por sua participação também, todos vocês aqui, gratitude por vocês estão hoje, estão todos lindos, parabéns. Dando continuidade aqui, lá nas minhas considerações iniciais, que eu falei sobre Valerro, eu disse que ia dar continuidade do que eu falei, né, porque ele tem um lado obscuro da biografia, né, e isso, agora nessa continuidade, vai revelar algumas coisas aí de Valerro. Bom, Valerro, em 1920, participou de uma revolta que acabou num incêndio da casa de uma família rica. Há muitas versões para o ocorrido. Foto e outras coisas que registraram na época. Né? Fato é que Valerro foi acusado por alguns, injustamente, de ter sido o mentor desse crime. Foi preso num calabouço e lá ele ficou... Gente, quem é que tá atrapalhando aqui? Desliga o som, por favor, quem está com o som ligado, porque eu estou falando aqui, por favor. Gente, eu vou voltar tudo de novo, porque nós estamos no meio da programação, né? Para quem está ouvindo, entenda, então eu tenho que voltar. Como eu falei, recapitulando tudo novamente, porque eu perco um pouco o foco, o que eu estava falando nas considerações iniciais, para aqueles que estavam prestigiando, por isso acho tudo, que eu ia dar continuidade, né, a falar sobre Valerro, sobre um lado obscuro do que aconteceu na biografia dele e tal, e agora eu vou complementar. Então, recapitulando, voltando novamente, que lá em 1920 ele participou de uma revolta que acabou no incêndio. No incêndio da casa de uma família rica. Vocês pensam isso? Há muitas versões para esse ocorrido. O fato é que Valerro ele foi acusado. Ele foi acusado por alguns injustamente de ter sido o mentor desse crime. Ele foi preso num calabouço, gente. E lá ele ficou por 112 dias do cárcere. Ele comporia sua obra mais vanguardista, Trilce, de 1922, que rompeu com o modernismo e causou um furacão na poesia latino-americana. Poemas Humanos, de 1939, foi publicada postumamente. Os poemas datam da época em que Valerro morava na Europa. Nos últimos anos de vida de Valerro, ele morava em Paris, viveu com Georgette Philippard, tendo sofrido com a pobreza e a fome. Por isso que o poema dele tem muito disso humanista, falando da pobreza, da fome, da religiosidade. Então, ele sofreu muito, muito com a fome, né? Com a pobreza. E, ao mesmo tempo, foi na capital francesa que ele se encontrou com alguns... Ele encontrou com alguns dos maiores artistas da época, como o poeta Jean Cocteau, Antônio Artaud e Pablo Picasso. Olha a importância, né, disso tudo. Pablo Picasso desenhou um famoso retrato de Valerro, que ele tem um desenho, né, que o próprio Pablo Picasso ele fez esse retrato. No mesmo período, o escritor passou a ter interesse pelo marxismo e visitou a União Soviética também. Ele, por causa dessa sua posição política, ele foi expulso da França e, em 1930, passando a viver em Madrid. Ele conseguiu permissão para retornar a Paris pouco tempo depois
onde ele se engajou à distância na causa republicana. Durante a Guerra Civil Espanhola, que ele ingressou, né, e nessa causa republicana. O momento histórico motivaria a escrita na Espanha. E essa escrita se chama Aparta de mim este cálice. Sua obra mais política, publicada em 1940. Também postumamente da prosa destaca-se a novela social El Tungstione e a coletânea de crônicas Rússia, em 1931. Ele morreu em Paris aos 46 anos, na mais absoluta pobreza. Vocês têm noção disso? Um homem desse, né, com esses poemas lindos, maravilhosos, ele morreu na mais absoluta pobreza, de causa até hoje incerta, que ninguém até hoje sabe como Vallejo morreu. Essa é toda a biografia de Vallejo. Então, eu vou falar mais um texto dele aqui. Eu não trouxe muitos, porque tem uma sequência da Trilce, né? Eu trouxe dois Trilce, vou falar um agora aqui, que é Trilce 28, que é assim: somente agora almocei e não tive mãe, nem súplice, nem súplica, sem servite, nem água, nem pai que no facundo ofertório das chanças pergunte para sua tardança de imagem pelos broches maiores de som. Como iria almoçar? Como me serviria de tais pratos distantes essas coisas? Quando se houvesse quebrado o próprio lar? Quando não surge nem mãe aos lábios? Como eu iria almoçar, nonador, à mesa de um bom amigo? Almocei com seus pais recém-chegados do mundo, com suas velhas tias que falam em tordilho, recinto de porcelana, cochichando por todos seus viúvos alvéolos. E com cobertor franco de alegres pífaros. Por que estão em sua casa? Assim, que graça! E me doeram as facas dessa mesa em todo o paladar. O jantar dessas mesas assim em que se prova. Amor alheio, em vez do próprio amor, torna a terra o bocado que não brinda a mãe. Torna a golpe a dura deglutição, o doce, fel, azeite fúnebre, o café. Quando já se quebrou o próprio lar e o servente não sai da tumba, a cozinheira às escuras, a miséria de amor. E o quanto esse homem sofreu, né, e colocou nas entrelinhas dos poemas. Eu vou fazer aqui uma bibliografia com vocês, né? Na sequência, eu vou ver aqui que a Renata chegou. Cadê a Renata? Renata? Renata Barcelo está presente? A imagem não está aparecendo e nem o som. Renata? Oi, estou sim. Está me ouvindo? Estou presente. Agora, eu estou ouvindo, mas não estou vendo a sua imagem. Renata? Bom, gente. Renata, eu não estou vendo a sua imagem. Cadê o seu som? Bom, gente, a Renata não está aparecendo, a imagem dela não está aparecendo e ela chegou agora, então não estou conseguindo contato. Está ouvindo? Agora apareceu. Agora sim, tô Renata. Estou presente. Renata, tem muito barulho, muitas vozes. Tem muito barulho aí onde você está, vozes. Eu gostaria que você pudesse... Tá, muito barulho, eu não tenho nem como sair daqui, não, porque então está tudo quanto é lugar, tem barulho. Pois é. Gente, eu tenho que dar continuidade ao sarau, é importante dar continuidade, porque a feira tem seu compromisso, né? Então, eu vou dar continuidade aqui, porque tem que inserir outras pessoas, eu não posso ficar aguardando o artista, né, se situar. Então, vamos dar continuidade fazendo a bibliografia aqui. Eu gostaria que Carol Costa desligasse o microfone, por favor. Carol, desliga seu microfone que eu quero falar. Eu gostaria que você... Interessante, né? Isso. Agora, fazer um pequeno debate aqui com você, isso é interessante. Sobre... sobre as leituras, né? Você ouviu todos os poetas aqui, alguns poemas de Vallejo, claro que ele tem muito mais.
O que, que você sentiu? Eu, por exemplo, esse último poema que eu li agora, da Trilce, eu quase chorei. Eu senti o que ele sentiu, a fome, tudo, o desprezo e tudo mais, dele passar fome, ter que comer na casa de outras pessoas. E, como vocês viram, né, eu estou até emocionada que um poeta desse naipe, dessa, dá até vontade de chorar, sabe? Que eu estou sentindo muito isso. Dele morrer na pobreza, passando fome, sem dinheiro, ninguém nem sabe do que esse homem morreu. E olha a importância que esse homem tem. Estou até, gente, emocionada aqui, desculpe. Porque ele é lido nas escolas, na literatura. Você vê quanto o artista, a importância do artista, o Carol. Então, Jami, isso prova que a cultura hoje realmente ela é falha, né? Desde muito antigo, né? Então a gente tem que valorizar nossos poetas, nossos artistas, enquanto eles estão vivos, né? Reconhecer, ter o espaço, incentivar a leitura na escola, né? Como eu tenho dito, tem tantos escritores, poetas, poetisas, né? Artistas incríveis, e precisa apenas de uma oportunidade. Ele é a prova, né? Que realmente a obra dele só fez sucesso e foi reconhecida após a sua morte. Mas a gente tem que lutar para que isso não aconteça, né? Mais. Que o artista ele seja, tenha visibilidade e reconhecimento enquanto ainda está vivo. É verdade. Gente, desculpa a emoção do momento, mas eu fiquei tão emocionada, ainda mais com esse final da biografia dele, que eu já tinha lido antes, eu já tinha me emocionado tão forte, dele ser reconhecido depois da morte e morrer nessa situação de fome. Eu que lido com projetos sociais, com pessoas em situações de rua e tudo, ele que viveu em Paris e passou fome, e, gente, morreu. E uma pessoa tão importante, as pessoas não sabiam a causa da morte dele até hoje. Qual a importância desse homem, gente, que teve para esse país e para todos? Então, vou dar continuidade aqui, viu, Majane? Você pode comentar? A gente está fazendo esses comentários, é muito importante isso. Então, como a Carol falou, né, é uma pena que os poetas só são valorizados e suas obras só são conhecidas após a morte. E normalmente é assim, não é só fora, né, do país, como aqui no Brasil também aconteceu com vários poetas e acontece até hoje. É lamentável, né, que assim, a cultura não tenha ainda, né, essa noção que tem que valorizar o poeta ele vivo, né, para que possa dar um valor maior. É triste isso, é lamentável mesmo. É verdade, é. Vamos falar com agora a Fabíola. Fabíola, inclusive, né, Fabíola, a gente falou, Fabíola complementou ali, tem time de futebol com o nome dele homenageando, tem moeda com a face dele, né? O país, graças a Deus, o país dele reconhece ele como poeta, né? Muito importante isso dizer, o Peru reconhece ele e tal. Mas esse homem teve que rodar o mundo inteiro para ser reconhecido. Ele morreu ou não morreu no país dele? Ele morreu em Paris. Né? Então, sim. Gente, e ele precisava ser ajudado, né, em vida. Por favor, Fabíola. Então, Jane, assim como ele, né, um poeta que morreu praticamente no anonimato e só teve seu reconhecimento póstumo, né, tem vários artistas, né, como o escultor italiano e artista plástico Modigliani, o trompetista Chet Baker, que também morreu na miséria. Aqui no Brasil nós temos o Garrincha, né? Então, infelizmente, e vários outros, né? Isso aqui a gente poderia passar a noite toda listando, né? Mas, infelizmente, ainda existe esse aspecto, né? Das pessoas, alguns artistas serem reconhecidos apenas depois, após a sua morte, né? E depois que a pessoa parte, é que as pessoas caem na real da importância, da significância ali, da magnitude que é a sua obra, né? A sim. Cora Coralina, por exemplo, também vivia, tinha uma vida super simples, né? Sim, e se não fosse um belo dia, o Drummond escrever a respeito dela, uma nota no jornal, ela também talvez seria uma que talvez acabaria morrendo também no anonimato, sim, né? E, infelizmente, é assim. Né? É uma coisa meio que cultural, né? Eu vejo dessa forma, que pouquíssimas pessoas reconhecem, né? Agora sim, com os tempos de hoje, isso é um pouco mais difícil, porque tem internet,
tem outras Sim. formas das pessoas poderem expressar suas artes, Sim, né? Verdade, então, é verdade. Se torna mais acessível. Mas antigamente os artistas eram poucos que conseguiam se projetar, né? Verdade, então, você tem razão. É isso aí. É complicado mesmo essa a valorização da arte, né? Reconhecimento. É. Sim. Agora eu vou dar a voz aqui para Nina Fernandes. Nina Fernandes, gostaria de escutar você também. É, pois é, Jami. Isso acontece, não, eu acho que vai acontecer sempre. O que nós precisamos é de pessoas como você, que divulga o artista. Entendeu? O que falta a nós, é, não só nós brasileiros, mas a todos os artistas, é a força da divulgação. Então, quando você convida artistas para vir a uma feira internacional, você está dando a ele visibilidade, coisa que o César não teve, porque na época dele também era bem diferente, né? Mas existia eu como diretora da Casa do Compositor Musical, eu vivo muito isso até hoje. O artista, o compositor, o músico, ele às vezes só toma um café com pão puro num dia, a única refeição, porque o trabalho dele não é reconhecido e a maioria morre na miséria, morre desconhecido do público. Quando vem à tona que algum pesquisador resolve trazer aquilo, porque até por um acaso tomou conhecimento da obra daquele autor e divulga, mas aí ele já foi embora, pobre, sofrido, angustiado, solitário. Então, é importante para o artista a divulgação. É importante ter promotores culturais que divulgam. E nós, artistas, temos que respeitar, né? Respeitar esses promotores de cultura e prestigiar também. Porque quando você convida um artista para vir a uma feira dessa, e o artista não faz a parte dele, ele está te desrespeitando. E ele está perdendo a oportunidade. E isso vai reverter contra ele, porque ele já não vai ser, não, já não vai ter a credibilidade. Ah, mas a gente convida, ele não vai, ele não aparece, ele fica todo desarrumado, não tem... Não, você tem que respeitar o produtor cultural. Eu digo isso, que é uma coisa verdadeira, que nós temos que agradecer você, Jami, que nos divulga, não só no Brasil, você nos divulga em todo o mundo. Então, muitas vezes, o artista também tem parcela de culpa por não ter visibilidade, porque quando tem, não valoriza, não respeita. É isso. É verdade. É, eu agradeço as suas palavras, Nina, e cumprimento. Eu, como produtora cultural, eu sou uma pessoa muito responsável. Tanto responsável com meus eventos, quanto com aqueles que eu sou convidada enquanto artista. Eu sou uma pessoa que respeita o evento de quem me conhece sabe. Eu respeito o evento de todos os outros produtores. Quando eu chego no evento, tanto presencial quanto online, eu nem falo muito sobre mim. Do que eu sou, porque eu dou espaço para o produtor daquele evento aparecer. Porque eu já sou conhecida, quem está ali me conhece, não precisa de eu aparecer. Às vezes eu chego e falo, sou Jami Said, às vezes que eu lembro, e gente, eu não falei quem eu sou, eu não disse que eu sou produtora. Às vezes eu chego no evento e vou e danço, não digo nem quem eu sou. É, eu acho que a gente, quando vai na casa da outra pessoa, tipo assim, eu vou na casa de um de vocês, eu vou entrar, eu tenho que pedir licença, eu tenho que pedir para abrir a geladeira, não é? Eu não posso pegar o espaço e entrar na casa de vocês de qualquer jeito, de chinelo sujo, ainda mais agora na pandemia, sem deixar o chinelo na porta, entrando, abrindo a geladeira, entrando de qualquer jeito, né? Porque é falta de respeito. Então, quando eu vou a algum lugar, eu procuro o máximo respeitar o espaço do outro profissional.
Porque todos os profissionais eles têm direito a respeito. Eu respeito os artistas me respeitam. Eu divulgo os artistas divulgam também. Porque é um trabalho de parceria, apoio mútuo. Eu preciso de artista na minha programação, do apoio de vocês, e vocês precisam do meu apoio. Né? Então, vocês merecem que eu tenha todo o cuidado, todo o afeto para ter uma programação bonita, para divulgar vocês, para conversar com vocês, para a gente ter uma estética bonita. Não é só para mim que eu não quero aparecer, não, que eu não preciso disso, eu não precisaria nem estar aqui no feriado. Eu não precisaria nem estar aqui. Eu tenho família, eu tenho meu dia, mas eu gosto, eu faço por amor, e eu gosto de fazer bem feito. Está com a minha pesquisa, está aqui na frente bonitinha, para poder as pessoas dizer, nossa, a programação da Jame, o sarau dela está levando, olha lá que bacana, os artistas maravilhosos. Ela sabe posicionar os artistas, que a gente conversa antes, né? Sobre as pesquisas, sobre a estética. É uma missão, Jame, é uma missão. Não, é um trabalho, porque eu tenho que reunir os artistas, falar sobre a estética, até para eles terem visibilidade, eles aparecerem bem, aparecerem bonito no posicionamento. Quem está assistindo vai dizer, não, aquele artista ele tem cuidado com a própria imagem. A imagem é muito importante, você está vendendo a sua imagem. Você não está vendendo só o seu produto, o seu livro. A sua imagem é muito importante. Eu que trabalho com audiovisual, quem trabalha com audiovisual, a gente sabe o valor que a gente tem na imagem, aparecer legal, aparecer bonito, em ter uma estética, porque isso vai influenciar muito no que você faz. Se você tem cuidado com o outro e se você tem cuidado com a sua imagem, com o que você vai fazer, é sinal que você é uma pessoa que você, além de ser engajada, de que você tem respeito pelo trabalho, você também é responsável, não é? Então, eu procuro sempre está respeitando os artistas que vêm na programação, está sempre aqui com vocês. Então, vamos dar continuidade aqui, que hoje não é meu dia de falar de mim. Eu agradeço a vocês. Eu adoro esses debates também, da gente falar sobre os poemas, sobre poetas, ainda mais um grande poeta como César Vallejo, que merece ser falado, merece ser lembrado, né? E essa homenagem aqui a ele foi muito importante, mais uma das homenagens que ele merece. Então, vou ler mais uma saga aqui, mais uma da Trilce, que ele tem outros, que é a Trilce 13, que é assim: penso em teu sexo, simplificado coração, penso em teu sexo, ante o filhar maduro do dia, apalpo o botão da fortuna, está em sazão, e morre um sentimento antigo degenerado em cérebro. Penso em teu sexo, sulco mais prolífico e harmonioso que o ventre da sombra, mesmo que a morte conceba e engendre. E de Deus mesmo, ó consciência, penso sim no bruto livre, que goza onde quer, onde pode, ó escândalo de mel dos crepúsculos, o estrondo mundo, Odumo de Nortose, de César Vallejo. Agora eu vou fazer mais uma rodada. Vamos ver se nossa amiga a Renata não está, que eu ia pedir para ela se apresentar, mas a Renata está com problemas na sua conexão, né? Ela não conseguiu entrar, a imagem dela estava escura, o som da Renata também, e ela já pegou a programação na metade da programação. E o local onde ela estava também com muito barulho, então ela não está conseguindo entrar na programação. Então, vamos dar continuidade com vocês, fazer a rodada agora das apresentações, fazer o merchan de vocês, que vocês merecem. Carol Costa, dá suas redes sociais, seus blogs. Agora é a hora de você apresentar seu trabalho. Então, para conhecer meu trabalho, ele está disponível no Instagram, Facebook e no YouTube, como Cartas da Carol. Também você pode estar olhando o meu blog, chama Caroline Silva, com K e dois N's, tudo junto, .proseversos.net. Aí você vai conhecer todos os livros já publicados e também conhecer um pouquinho da mensagem do dia. Obrigada, Jane. Gente, eu vou fazer agora a rodada aleatória, né? Vou pedir o Mário Profeta para fazer seu merchan. Pois é, Jame.
é fácil de me encontrar no Instagram, arroba mauroprofeta com dois T's. Né? Ali tem fotos, tem trechos de alguns poemas meus. E até mesmo para alguém quiser fazer a aquisição do meu livro, é só entrar lá no direct, lá que a gente ajeita isso tudinho para o livro chegar até você. Sim. E tem o meu Facebook, né? Mas normalmente eu estou mais no Instagram, que eu acho mais dinâmico, mais rápido, né? Eu acho que é bem legal. E uma coisinha, Jami, só para acrescentar, né? Como é importante um evento dessa magnitude das feiras do livro, virtuais do livro, que rodam diversos países, onde talvez nenhum de nós aqui sonhasse estar presente, estar participando, estar levando a nossa poesia, estar fazendo um merchan aqui do nosso livro. Né? E acho que mais do que isso, Jaime, mais do que isso, é a oportunidade da visualização do artista, de todos os artistas, né? A valorização da tua boa vontade cultural de estar promovendo esses artistas. E agora, uma coisa muito importante também é o resgate cultural que se há nessas feiras com esses poetas homenageados. É de suma importância, porque não é só nós aqui que estamos fazendo a pesquisa, que passamos a conhecer um pouco mais, passamos a devorar as poesias ali desse artista. É muita gente que nos assiste também, do nosso anúncio a diversas pessoas que a gente conhece e que passam a conhecer um pouco mais também, que são apreciadores da literatura e que vão se animar a procurar esse artista, a procurar, a ver mais o nosso sarau, né? Então, isso é muito importante. Eu agradeço muito, Jaime, pela oportunidade que você me deu, primeiramente, quando você me inseriu no seu sarau, né? E as oportunidades de você, como produtora cultural, confiar no meu trabalho para que eu esteja junto com você, junto com todos esses artistas aí. É muito gratificante isso tudo. Muito obrigado, tá? Obrigada, Mauro. Obrigada. Dan Gomes, eu vou deixar você propositalmente por último. Você sabe que por quê? Dan, eu vou te jogar por último porque eu quero que você cante. É proposital mesmo, tá? Só um instante. Agora vamos, Vilma Janes. Oi, então. Minhas redes sociais são Facebook, Vilma Janes, o Instagram. E o meu livro, pode ser o Memórias da Alma e Poesia, pode ser encontrado no Clube dos Autores, Mercado Livre, Amazon, Estante Virtual, americanas.com. E, assim, é isso. A gratidão, né, por você, gratidão por você nos proporcionar essa felicidade de mostrar nosso trabalho para o mundo, né, de espalhar nossa poesia. Muito obrigada, e você é nota mil. Obrigada, Vilma. Sempre aí, sempre sorridente. A outra sorridente aqui, vocês são maravilhosos. É Fabiola? Olá, estou de volta. Atualmente, vocês podem me encontrar pelo Instagram, né, como Poeta Fab, é a rede que eu movimento, e lá vocês podem interagir comigo e também adquirir as minhas obras. Sim, sim. Obrigada. Gente, já temos 5 minutos para a Dan ainda cantar para a gente. Nina? Minhas redes sociais é Facebook, Instagram e YouTube. E tem os grupos do WhatsApp também. E é Nina Fernandes. Simples assim. E o meu Obrigada. Livro... Obrigada. Pode falar. Vida que segue, simples assim. E vamos seguir a vida. Maravilha. Obrigada, Jane. Parabéns. Obrigada.
Essa que vos falo, eu não preciso me apresentar, porque sou mais aparecida que todo mundo aqui. Sou muito aparecida, todo mundo já sabe. Estou nessa feira aqui desde o início, a Jami Saíde. No Instagram, arroba Jami Saíde. Só jogar Jami Saíde em qualquer lugar que vocês me acham. Jami com 2 M, Y, S, A, C, I, D. É agora, gratitude, a Feira do Livro do Peru. La Victoria, Bicentenário, Alan Morales, César Salvaterra, gratitude. Dan Gomes, você fala aí, finalizar com música e você se apresentando e falando de você. No Instagram, né, onde eu estou sempre, é dangomeia541, lá tem vídeos com poesia, com música, onde eu estou mais presente é no Instagram. Tem um disco também disponível no Spotify, que é o meu primeiro álbum, Janela do Tempo, que é só baixar, procurar Daniel Gomes, com 2 Z no final, e ouvir, baixar e ouvir, espero que goste. Vamos encerrar com música. Vim aqui só pra te ver, linda vestida de lua, na leveza dos seus passos, dança com sua alma nua. Vem juntar seu calor ao meu e dizer que o meu mundo é o seu e que eu possa acreditar. Basta só você chegar pra mudar meu dia e o sol brilhar. Sei que bem pretendo esperar. Se chover, te chamo pra dançar. Te guardo em meus olhos. Vim aqui só pra te ver, linda vestida de luz. Na leveza dos seus passos, dança com sua alma nua. Vem juntar seu calor ao meu e dizer que o meu mundo é o seu e que eu possa acreditar. Basta só você chegar pra mudar meu dia e o sol brilhar. Sei que bem pretendo esperar. Se chover, te chamo pra dançar. Te guardo em meus olhos. Ndê, ndê, iê, iê. Gratidão, Jamie. Ih, eu que sou grata por essa música. Isso. Muito obrigado. Último, só para avisar a todos e fazer um convite a todos os artistas presentes, quem está prestigiando, que amanhã vai ser o último dia de todas as minhas atividades na feira, que eu já vou estar preparando para outra. Então, amanhã nós vamos finalizar minhas atividades aqui com Dan Gomes, com a bailarina indiana, Jana Valéres. Não perca, vai ser incrível. Ele cantando, incrível. A Jânia dançando. A gente vai conversar também, falar sobre música, vamos bater um papo. Então, amanhã teremos aqui Dan Gomes e Jana Valério. Gratitude a todos vocês que estão até agora assistindo, que estão nos prestigiando. Meninas, gratitude às meninas, aos meninos aqui. Olha, Mauro de Rosa homenageando também a gente. Dan Severino de branco na paz. Hoje a Carol está de vermelho, mulher fatal. Era isso, gente linda. Olha, a Nina, tá todo mundo hoje, a Nina toda produzida, a Fabíola tá parecendo aquela atriz americana, e a Vilma toda no echarpe. Aí, Vilma, eu que tô mais verão, né, aqui tá frio e eu botei esse figurino verão, ninguém merece, mas vocês estão todos lindos, parabéns, hein, gente, tá todo mundo lindo, muito obrigado. Gratitude, Rita! Isso, obrigada. Por vocês também estarem aqui hoje, dia de feriado, né? Que vocês estão aqui juntinho comigo, vocês são fiéis. Feriado, carnaval, Rio bombando, teve desfile ontem, vai ter desfile hoje, e a gente aqui na feira, né? Gratitude, Rita, gratitude a todos os outros. Abraço, gente.